Los videojuegos pouco a pouco se adaptam a las necessidades de los consumidores, y algumas vezes, es necessário que mirem atrás y piensen em aquelas coisas que nos hicieron alucinar hace más de 2 décadas. Que queremos decir com esto? Que a veces es bueno reciclar juegos viejos, darles una turbo manita de gato y regresarlos a la nueva generación, para que aquellos que no pudieron jugarlo en su tiempo, entienda. De una vez por todas, porque alardeamos sobre ciertas épocas o tiempos de los videojuegos, uno de los mayores ejemplos fue el de Crash Bandicoot, trilogía remasterizada que supo respetar a la perfección la esencia de los títulos originales, y claro, agregó una capa estética bastante chula, misma que nos dejó enamorados a primera vista. Tanto fue su éxito, que Activision decidió lanzarlo multiplataforma, y Crash Bandicoot N. Sane Trilogy legará a todas as demais consolas, checa, que tiene que ver esto com Spyro, Esmo e Sensilo. Este peculiar Y-Terno Dragon se convirtió em parte de las mascotas, no oficiales, del Primer PlayStation, Y-Su Hall é o gênero de plataformas e é bastante importante para todos, sobretudo, para tus memórias de la infância. Seguindo los passos de Bandicoot, Activision decidió que era buena ideia. Ideia dar-lhe outra oportunidade ao Spyro ao Dragon, Y com um trato similar a Crash, entregar um compilado de 3 títulos completamente trabalhados para as consolas atuais. Lloramos, nos emocionamos, Y sobretudo, nos tragamos muitos rumores. Antes de que se enxerá oficial, assim que sem mais, aqui está seu trailer de apresentação. Spyro Reignited Trilogy se lançará para Xbox, Y PlayStation 4 é o 21 de setembro, com informação de Activision, comunicado oficial de prensa, mais informação em MSN, videojuegos, obras de arte, vídeo de dw.com. Has clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGOINT. TL Torpe e Larante Plende Ruida de Istos Ladrones O Homem.TV é o jovem desenador que impacta em La Semana de la Moda em Paris em las muestras de alta costura de Paris e esperam com inteiras los desenos del modista Maxime Simons. O jovem desenador se ha propuesto renovar la casa de moda a Zaro, dw.com igual e canta um pouco de seu próximo tema e éxito. Visita no extro sítio web, http://bit.ly/2nt2wz5 e marra em televisión cancelar 0 hora em ponto 4 horas em ponto configuração desativado HDHQS delo videojuegos, obras de arte, videojuegos, obras de arte, dw.com ver mais vídeos compartir compartir twitter compartir correu carmirar proximamente é o torpe e larante plende ruida de istos ladrones homem.tv 0 hora e 59 minutos é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris dw.com 4 horas e 46 minutos igual e canta um pouco de seu próximo tema éxito e marra em televisão 1 hora e 41 minutos balancera interrompe transmissão de Sheila é Universal 0 hora e 49 minutos assim começaram é o ano 2018 Los Famosos é o país 1 hora e 31 minutos Times Up Las Estrelas de Hollywood se unem contra los abusos Euronews 0 hora e 56 minutos Azuki é o Erizo com 300 mil seguidores em Instagram é o país 0 hora e 46 minutos é o baile angoleno que está conquistando é o mundo BBC Mundo 1 hora e 23 minutos Príncipe Harry entrevista a Obama é o Universal 1 hora e 1 minuto primeiras vezes complicadas abuelito sobre hoverboard bus vídeo 0 hora e 37 minutos em La Playa também
experienciassem obras de arte. Bus Vídeos 1 hora e 5 minutos. S2017 é o ano que transformou a Hollywood para sempre. Bang Showbiz 0 hora e 57 minutos. Estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar. Bus Vídeos 0 hora e 43 minutos. Star Wars uma casse sem MDD em Taquila na vida na AFP 0 hora e 51 minutos. Kevin Spacey, outro símbolo de abuso sexuais em Hollywood. Bang Showbiz 0 hora e 50 minutos. Uma pareja de buceadores se casa. Bajo é o água. Câmera One 1 hora em ponto. SIGOINT leva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular. Y signos.